É, estiga breve, algo assim. All day, every day, they tell you what to do, when to take a shower, when to eat, and when not to eat. So at least over here, I feel free. Dom buka pon kel dinheiro onde? Na mo kin spier tek chiga ma min frabe ma ingen su te ba fas konsult mo je. Não nos te passa fome, nunca tem casa, este é que é triste, nunca mata, não sei que terrorism. I got some really, really good news. Se me contaste com ele, sinta gostava, isso é porque eu não tinha filhos também. What about that, nigga? What, nigga, what? That's my sister-in-law. That's her mother. That's my niece, Johanna. Ah, I want this one. Look at her. Look at her chest, nigga. She ain't got no tits, but she got nice nipples. She got some nice nipples. Come on, I'm acting up. She don't know what I'm saying. Vamos ganhar o melhor marcador. Tem que levar um spotlight de seleção. Vamos levar uns 12 jogadores que vão para a seleção. Queria quando jogar para um clube na América. O novo presidente de América, novo lei que saia também trocar. Tem que fazer muito para roubar a América para trás também. Barack Obama, I'm your fan. We need change. Olha aí, coisa casa. Eu sou dólar, dólar. Oh, shit. Só sem, só um. Não, só um. Abusado. Levar a ponta baixo comigo? É? Que te companhia o peixe. Jorge, tem papel de toalete.